No começo, eu me incomodava, assim, quando as pessoas perguntavam: ai, Fernanda, eu posso substituir isso por isso na sua receita? Gente, até pode, mas toda e qualquer substituição que você vá fazer, obviamente não vai ficar igual à minha receita, certo? Porque muda os ingredientes, muda o resultado também, tá? Então, a gente tem que prestar muita atenção na função de cada ingrediente no bolo. Por quê? Para a gente poder fazer as substituições com cuidado e corretamente, né? Não é simplesmente tirar o açúcar, simplesmente tirar o óleo, simplesmente tirar tal ingrediente ou aumentar tal ingrediente. Primeira coisa, se você for aumentar ou diminuir receita, o que que você vai ter que fazer, né? Você vai ter que fazer isso proporcionalmente. Você pode aumentar uma receita e meia, você pode aumentar quantos por cento da receita você quiser e diminuir também. Mas tudo tem que ser feito proporcionalmente, tanto com fermento quanto com farinha, todos os ingredientes, tá? Para que fique o quê? Uma receita igual a mim. Senão não vai ficar. E todas as receitas que eu ensino vocês, que eu ensino no curso, são receitas que eu fiz, deu certo, vendi e deu bom. É por isso que tá lá, porque se não fosse bom, nem estaria lá. Ok?